Presidente da Comissão de Parlamento Nacional e a programa Grande Intervista e Estúdio 2 ZMN quinta-feira semana na mas que lei se vigora, operador economia balum, a saída de foling nefolim, latuir estandarte, não latuir lei é nebeia. É? Deputado Nehusubal né, Alfandega, CCITL, não aifa é? essa, é. a tu controla Sassan importa, tamba folim saem macás. A minha observa que está... <susurra> lead, hmm. a lei right? não Mas bem, a nebe que acontece. eh i tabell de stock s'han <whales> centener massa mani antes, stock s'han centener full inside antes 2022 né? Ta clara que que la regla s'aplica un moment, né? Eh la aquesta regla i da guarda cop després a tu entrant bigorne. Tau a hanesane, buat bolalos. També m'ami Suzera kata que governat al som que vel l'intervèsio ha totaumata.

y todos o inválidos especulación especulación los importadores son más caros y los valor hasta menos a sal informos a vos sí mones y es para viernes probable anoche retalia seremos boron te salgo te ya ya y un loro en casa preso los importadores nevada al bar que está el importador retalia seré y tenemos más caros el yo chino si rusli o si no ser malima preso me digo ahora y

turis tera mahene hola coca cola do preso comparo ho america ko bar karu limos la dunia kita yang ilio itan kulia asukar ingredients rebe ke ba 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 barak sim itare ser be crisar eh pastelaria se problema sot nemo no inkata se un presu un preso mercado atual caro de eh lei entre vigor sim assim que lei entre vigor hotel ne tais market mos comesa এমেৰে তাকে মোৰ এছি দেখোন চাও মই দিলে নহয় দিলে মই ফ্ৰেণ্ড আগতে

Jorge Cerano Hatutan, nina parte sebuka mails horizontan ba problema hirak nebe halo inflação. Sim. Sim. Ita buka a retoc, ia ia cor para ita bele uh, dinamizar tisito saunane. Né? Tamos tisito saunane lá foi benefício para mida. Ita espera que depois taré cata crescimento -ta económico se mae por lei marxista contido. Ita coena botne ato contest. Depois de pandemia de crise, é, ita mos cuidar né. Ita remendo, ita renimento ita nipo vunia. Ita cuidar o tisito saunane. Há ola nega ta contra tis saunane contra. Ah, mae é? ita buka to fosulu saun dia gira. Até agora botne láhe planhe público. Malco vale mas ah o governo foi 1.200 dólares para agora foi 2.000 dólares o imposto é um iranê. Né? Tá mas era. Uhum. Imposto chicara e galos empresário, consumidor e outros consumidoro, incomsumo é que tem selo também. Né? Sim. Decreto lei número 2023/2023 para rehun rua Sia, artigo 1023 alínea A, conaba preço justo hateteng operador economia sira na be venta sasan folin, se hetan multa mínimo 100 dólar rehun ira, 200 dólar rehun sanulu. Não se hetan pena tinan Equipa cobertura Ziamen.